GeForce Now da Abia tá abaixando os preços dos planos Pro e Ultra. Vamos conferir agora essa informação. E se você puder deixar o like para fortalecer esse vídeo, vamos lá. Salve, salve, Johnny MZS na área mais uma vez. E hoje para falar aqui sobre uma informação interessante, né? Saiu hoje aqui, né? Meio-dia mais ou menos. A Abia começou a divulgar aqui no seu Twitter, né? E nas suas redes sociais que tem oferta especial no plano Pro e Ultra. Então, a informação que eles trazem aqui, né? Prepare-se para uma oferta especial em todos os planos Pro e Ultra. Todos os atuais membros Pro e Ultra podem aproveitar o mesmo benefício sem precisar fazer nada. Ou seja, quem também já tem os planos Pro e Ultra vai ter também esse desconto na assinatura e na mensalidade dos planos da Abia. Então deixa eu mostrar para vocês aqui como que ficou esses valores. Então estamos aqui direto no site da Abia mesmo para a gente ver essa informação. Vou deixar o link aí na descrição e nos comentários, por mais que eu não receba nenhuma comissão, né? Mas vou deixar aí para vocês acessarem direto essa página aqui. Então, vindo aqui, né, na página do plano Priority, né, ele continua exatamente igual. Então, infelizmente, para quem assina o plano Priority, não vai ter aí esse desconto, não vai sentir diferença nenhuma, né, porque continua aqui, né, as 40 horas por mês e as 5 horas, né, que antes era 4, virou 5 horas há um tempo atrás, mas o valor continua aqui R$57,68 ou a cada, renovando a cada 6 meses, R$311,47. Mas se você vier aqui nos planos estendidos aqui, mudar a chave, né? Então, o plano Pro tá com 10% de desconto, né? Desfrute de até 80 horas por mês por sessão com duração máxima de 6 horas. Então, ele aumenta aqui para 6 horas de duração. De duração na sessão, né? Durante a sessão de jogo. Então, você jogou aí durante 6 horas seguidas, a sessão vai cair e você vai abrir de novo para jogar. E essas limitações de 80 horas são mensais, né? Então, durante o mês aí, você pode jogar por 80 horas sem passar por filas. E após isso, você deve enfrentar filas aí. O pessoal tem comentado que as filas não têm sido muito grandes para quem é assinante desses planos, né? E ultrapassa aí esse limite. Mas eu não testei, né, cara? Eu até tinha recebido o plano Pro da Abia, né? Mas eu não consegui utilizar, né, todas as horas para testar aí o que que acontece depois que encerra o plano. Mas comenta aí se você tem. Comenta aí o que que acontece contigo, né? Quanto tempo de fila você tá enfrentando. Então, o novo valor aqui saiu de R$115 para R$103,98, né? E as condições aqui continuam as mesmas, somente o desconto aqui. E a renovação a cada 6 meses foi para R$560. E já no plano Ultra, né, que ele permite você jogar por 160 horas durante todo o mês, né? E caso passe dessas horas, aí sim você vai ter que talvez enfrentar filas. E também a sessão aí aumenta para 7 horas. Então, se você joga por muito tempo, aí você vai ter 7 horas para jogar, 7 horas seguidas até ser derrubado e começar uma nova sessão. Então, nesse plano Ultra aqui, 15%, tá custando agora R$196 de 230, R$196, e a cada 6 meses ele sai de R$1.246, vai para R$1.059. Bom, é aquele negócio, né? Ninguém queria que existisse esses planos aqui extra, né? Todo mundo queria que fosse sem limitações, né? Sem essas limitações, apenas o plano Priority por R$57, mas existem, né? Existem esses planos, e como a Abia é uma empresa terceira, né, que fornece esse serviço do GeForce Now, ela pode escolher aqui como trabalhar, né? Dependendo da quantidade de servidores, né? A gente sabe que teve muito problema de capacidade aí há um tempo atrás, quando o pessoal enfrentava muitas filas. Então, eles encontraram isso aqui como um método para diminuir esses problemas que eles estavam enfrentando. Então, para quem interessa, né, realmente esses planos Pro e Ultra, pelo menos você vai ter um desconto, né? Vai ter esse valor a menos aqui, 10% a menos no plano Pro e 15% a menos no plano Ultra. Comenta o que que você achou dessa informação aí, dessa mudança de valores. A gente não sabe por quanto tempo vai durar isso aqui, porque aparentemente é uma ação promocional aí, né? Pelo que eles estão dizendo, oferta especial. Então, pode ser que isso não dure por muito tempo. Então, eu gostaria de saber muito o que você acha dessa novidade aqui, né? Se para você vale a pena. Eu imagino que muitas pessoas, mesmo assim, não querem nem saber, né, desse plano Pro e Ultra, mas algumas pessoas podem se interessar justamente por causa dessa questão das horas aqui, que vai ter uma diferenciação. Bom, esse vídeo aqui foi só para trazer essa informação. Espero que vocês tenham gostado. Se puder, se inscrever para continuar recebendo novidades sobre Cloud Gaming. Tamo junto, valeu e até a próxima.